isto é uma exposição bem original. Conta a história da vida da minha mãe, mas vê-se uma espreita aos segredos da minha mãe, que estão lá escondidos nas obras todas dela, segredos íntimos. E da vida pessoal também, em que inclui o Nick. Às vezes, poucas vezes, a vida pessoal da Paula Rego é uma vida que os filhos só entravam às vezes. Queriam sempre entrar mais, claro. E eu estava sempre a bater na porta do ateliê, mas nunca, nunca abria aquela porta. A ideia que se tem é que a vida da Paula Rego é uma vida faustosa, só que também passou por momentos difíceis, segundo palavras do Nick. Bem, eu lembro sempre da mãe ser uma pessoa muito glamourosa. Era como uma estrela de cinema, muito bonita. E com um ar de ficava admirada. Mas a verdade é que ela não se sentia assim. Ela é uma pessoa tímida, envergonhada, que sempre sofreu de depressão. Gosta de dizer que não é artista, que não é pintora, que faz bonecos. Bem, ela é artista, mas o que ela quer dizer é que não gosta de tentar fazer arte. Que fazer arte é uma merda. O que é melhor é fazer o que tem vontade de fazer. A liberdade de pintar o que quer, como uma criança. Nesta viagem que fizemos aqui ao longo desta nesta manhã, o Nick falou muito da depressão da mãe. Sempre sofreu de depressão. É uma coisa, eu sabia que ela tinha essa doença, mas não sabia mesmo como ela tinha sofrido. E descobri que durante uma época, no 2007, ela teve um sofrimento horrível. Ficou lá presa por mais do que 8 meses e fez uns desenhos, tentou desenhar a maneira fora daquilo. E fez uma série de desenhos, mesmo a tentar a desenhar a cara de depressão. Mas depois escondeu porque, claro, tinha vergonha. Não queria pessoas saber que ela tinha depressão. Isto é um dos problemas da doença. É um estigma. Mas também tinha medo que, se ela via outra vez, voltava à depressão, saía dos quadros. Ela, o que a mãe faz, ela tenta pôr as sensações dentro das obras. E ela, portanto, pensou, se podia desenhar a depressão, ficava lá preso, não é? Olha, e conseguiu. E depois escondeu e trancou a chave numa gaveta. Se faz lembrar um pouco o Nat King Cole, que não queria deixar de fumar porque podia perder a voz que tinha tão charmosa. Ah, pois é. É também verdade que a minha mãe não queria deixar de fumar, que tinha medo que perdia mesmo a maneira de pintar. Foi a minha irmã Carolina que disse: epá, não é os cigarros que pintam as obras, és tu. Me mandas fora. E ela foi ao mar e mandou todos os cigarros no mar. Pronto, acabou-se assim. Ia pedir ao Nick para nos falar do documentário, que é a sua obra. Bem, o documentário não é só a minha obra, é o filme mesmo que eu fiz junto com a minha mãe. É a história da vida contada na maneira que ela quer contar. É uma história muito íntima, claro, tem que ser assim para perceber melhor as obras dela. Tem que perceber mesmo tudo que ela tem experienciado, tem sofrido, para perceber a maneira que sai nas obras. É um filme um bocadinho emocional. É um filme que eu acho também conta uma história de Portugal. Uma coisa que eu sei muito bem é que a Paula Rego é mesmo portuguesa. Os ingleses às vezes dizem que ela é inglesa, mas não é verdade. Tudo que ela faz
enfia-se lá a portuguesa. E o Nico neste momento está emocionado. Eu gosto muito das obras da minha mãe. Também gosto um bocadinho dela, mas gosto mais é das obras. Não, não é, é, eu adoro a Paula, claro. É uma pessoa, a minha vida toda, que impressionou muito. E eu aprendi muito dela. Aprendi por exemplo. Aprendi pela maneira que ela faz as coisas. Cascais, elevada às pessoas. TV Portugal, todo o mundo português. TV Portugal, reportagem.